Tudo tranquilo, pessoal? Tudo bom com vocês? E veio a chuva, pessoal. Começou a chuva aí, começou um vento forte. Que é mais por roda, assim, né? Passou um escuro bem feio, agora deu uma escarmada pra cá. Uma veia, pancadinha de chuva aí, terminamos ontem as carpitas. E hoje cedo fizemos dar uma saída. Agora já é 1 hora da tarde. E agora vou lidar aqui por aqui pelos paió, né? Tem que esfurgar os milho aqui de novo, que tá bem carunchado já os milho agora. Era pra ter feito o tratamento de caruncho, não fiz. Daí hoje, essa tarde que eu vou aproveitar, porque moei um tanto de milho aí pra criação. E daí vou fazer o tratamento de caruncho. Mas veio a chuva, pessoal. Tava marcando uns. Marcava até uns temporal. Aí, aqui pro Paraná. Não sei, por roda aí, deixou aí que não deu temporal, mas aqui pra nós agora deu uma carmada. Mas veio a chuva, pô. Tava precisando. Veio os frangos, a ovelha tá fechada. E pancadona boa da chuva. Vamos ver quantos milímetros vai dar. Agora sim, já tinha chovido 5 milímetros. Mas agora se acalmou o tempo um pouco. Marcava até. Você tava vendo ali hoje. Hoje você tava vendo a previsão ali de temporal para o Paraná e granizo. Deus ajuda aqui. Que vem a chuva karma aí pra tudo nós. Estamos precisando de chuva. E tava quente mesmo, ó. Esse dia tava bem quente. Quando tá esses calorzão assim dá até medo. Agora tudo aí as lavouras de tabaco estão tudo na roça, né? Os fumos. Mas Deus ajude que vem a chuva karma que nós estamos precisando. Mas isso aí, pessoal, vamos esperar aí você passar um pouco aí, dar uma se alinhada no tempo e dar uma organizada aqui nos paió e abafar esse milho de volta aí para fazer o tratamento de novo para os carunchos. Tem que ajeitar também esses adubos aqui. Chuva com vento. O milho parece que também já está nascendo. Tem um saco de palito. Tem o feijão guardado aqui também. Era para mim plantar as mandioca. Tem a rama de mandioca e não. Não deu certo de implantar, mas quero ver agora com essa chuva que der pra mim dar uma afrouxada ali na terra, vou preparar mais o terreno. Vamos abrir aqui pra ver como é que tá esse feijão, tem. Aqui os feijão urutau. Esse é o urutau que tá guardado aqui. Esse dia eu tava reparando aqui pra ver se. Se não tava carunchando no feijão. Não representa aqui, tá carunchando. Esse aqui é tudo urutau, esse galão aqui é de, não sei se é 220 litros, tá por aqui mais ou menos. Não sei quantos quilos de feijão que dá bem. Eu até tinha guardado esse feijão aí, pô. Eu nem fiz o teste de germinação, tive que fazer o teste de germinação do feijão. Hein? Acho que agora que a gente tinha que plantar feijão, acho que já plantou. E pra nós ia plantar, mas agora safra não vou plantar feijão. Vamos ver se talvez eu plante algum pedacinho ali só pra manter a sementeira. Agora na safra eu deixo pra plantar de janeiro em diante. Batatinha também, pessoal, não plantei ainda. Bem apuradão do serviço pra nós aqui, que nem vocês viram aí nos últimos vídeos. Carpindo a lavoura, plantando o fumo. Nem sobrou tempo de lidar com essas outras coisas. Também tem mais feijão aqui.
Carunchada parece que não tá também. Deve ter mais esses 2 galões aqui de feijão. Esse aqui é o feijão esteio. Guardei um tanto de feijão. E deu uma carmada no tempo que eu vou. Eu vou dar uma descida aqui na lavoura agora da manhã. Porque também o meu pulverizador tá lá no fogo e eu tenho que fazer um tratamento nos próximos dias pra. É, já pra cigarrinha, né? Tem que fazer no milho. Eu vou dar uma olhada lá na lavoura. Porque tem que dar uma carmada. E na lavoura de milho. E já voltamos aí. Lidar com o expurgo dos carunchos. E tá nascidinho o milho aí, pessoal. Tem algum que tá nascendo ainda. É o Joel aqui, parece que ele jogou. Sabe o que? Parece que era 7 sementes por metro que ele tinha falado. Eu tô entrando na primeira vez na lavoura aqui depois que nós plantamos, que tava na correria da serviçada e limpar a lavoura de fundo. Hoje é o primeiro dia que tô vindo na lavoura e dar uma olhada. E mais algum dia já vai ter que fazer a limpeza. É. Eu vou passar um produto aqui biológico agora dessa vez. Um inseticida e um produto biológico também aí pra controle de. Cigarrinha. Mas graças a Deus, hein, pessoal, tá nasceu bonito e tá vindo bem. Ficou bem plantado também. O serviço aí ficou bem feito. Vamos para os próximos dias aí começar a fazer os tratamentos na lavoura. Aqui que eu vou ter que analisar depois para mim se eu vou colocar entrar aqui com o trator pulverizando aqui por dentro já dá. Meu certo nessas carreiras aqui. Se der certo nessas carreiras é melhor, que não estraga muito o milho. Mais ou menos eu sei como é que era os rastros que eu tinha feito para pulverizar o feijão. Mas segundo aí o rapaz aqui também foi me fornecer os produtos biológicos. E já é para começar. Desse ponto pra frente já é pra começar a fazer o tratamento dele. Pra cigarrinha, 4 aplicações na lavoura pra fazer. Esse ano meu aqui é só meio alquê. Mas vamos. O que tiver no nosso alcance vamos fazer pra cuidar da lavoura. Pra ver se conseguimos fazer a parte da gente pra ter uma boa produtividade. É no safra passado aí o clima não ajudou muito nessa lavoura de milho. Não produziu o que é o potencial aí que ela podia produzir, né? Mas tá nascendo parinho. Nasceu parinho, pelo menos, já dá pra ver, né? É mais ou menos, hein? 7 por metro, e caiu bem. E a chuva passou mais por roda, que nós desviamos um pouco. Caiu essa pancadinha aí, ó, que não sei se deu uns 2 milímetros de chuva. E deu. Mas ficou bom o plantio. É a primeira vez que tô vendo depois que plantei essa lavoura. Mas ficou show de bola aí o plantio. Uns 90 centímetros, entrelinho, que nem vocês estão vendo aqui. Pra. Se for colher aí com a máquina. Daí a máquina pega de as carreiras de 90. Vai que é uma beleza. Tem algum que tá saindo agora da testa. Algum certo que é um pouco mais fundo. Aqui. Pelo que dá pra ver, parece que a saracura também não. Não estão mexendo nas viradas. Em algum lugar elas sempre mexem, né? Mas tá. Tá bonito de se ver. E já se acarmou o tempo, pessoal. Ó, deu uma pegadona aí nos ventos. E já se acarmou também. Vamos. Vamos subir pra casa. Eu já tinha deixado hoje o meio-dia ali pra mim. Agora depois do almoço, né, gente?
Nós tínhamos cuidado para fazer, e agora depois do almoço é fazer esse tratamento ali, expurgo, fazer ali o tratamento ali no milho para caruncho, que agora já tem bastante caruncho, se deixar ali. E mais de um dia ele só tá casquinho no milho. É, hoje aqui pra mim é quarta-feira, dia 2 de outubro de 2024. Faz o que? 7, 8, 9. 9 dias que foi plantado essa lavoura de milho. É, se eu não tô enganado, é 9 dias. Tem que dar uma olhada bem, mas é pra ser isso aí. É, mas é isso aí, 9 dias que foi plantada essa lavoura. E olha como está já na nascida. Bem parei. Agora para frente, só fazer o extrato cultural aí na lavoura. Mas tá bonito de ver. Nasceu, que é uma beleza. Próximos dias, já eu tenho que buscar meu pulverizador, que nem eu falei pra vocês, tá? Aquele dia que nós estávamos moendo as lavouras, daí eu, lá da, nós estávamos moendo a lavoura, eu já fui lá no sogro pegar um equipamento dele, agora não me lembro qual que era, se era o aleirador. E o agrado, era agradão, fui buscar agrado pra gradear esse eita aqui mesmo. Terminamos de moer a lavoura dele aqui em cima, também terreno alugado. Daí eu levei lá o pulverizador junto e daí já trouxe a gás para engradear aqui esse terreno. Depois busquei a... Depois peguei a niveladora também. Só que eu tava com a carreta lá. Daí eu trouxe a carreta e deixei o pulverizador. Agora eu tenho que ir lá buscar o pulverizador, pôr os bicos. Os bicos 2, né? Para pulverizar essa área. Marcar os rastros. E... vamos ver, acho que vai dar boa de me entrar aqui com o trator encavalado, que nas carreiras não vai preciso, você precisa moer aí, ó, as carreiras de milho, né? Tentar entrar bem certo no rastro já, né? Moer o mínimo possível. Mas o isso já tá vindo aí, pessoal. Mas se vai ser bom ainda limpar, se milho é transgênico. Porque agora ele é sujo, agora mais com dia eu já faço a limpeza. Talvez aí uma passada do fazendo a limpeza já é o que basta. Mas isso aí, vamos subir lá pra cima, lidar com aqueles milho agora. Estamos com outro plantado na lavoura, mas temos que cuidar o que está no paió também lá, senão os carunchos vão enfraquecer muito aqueles milho lá. Já tinha que ter feito o tratamento para caruncho. Mas hoje vai dar certo ali, nós já fazendo. E tá escurecendo o tempo de volta aí, pessoal. Fizer uma limpeza ali, agora vamos... Não sei se não vai acabar a luz aí, quando tá dando uns cortes na luz, certeza vai acabar. Mas o triturador é gasolina que dá pra mim moer, eu quero... moer esse resto de bag que tem pra... já guardar um tanto pra mim, né, tratar os cavalos que dê... E tem bastante moída também, moída de boiada já ali pras galinhas. Que daí eu vou deixar uns dias abafado aqui. E daí esperar uns dias pra mim gastar de volta desse milho, né? E vem chuva agora. Tá dando uns relâmpagos. Pra cá tá... por roda agora tá bem escuro, agora vai vir mesmo. Dá umas trevadas, não sei se estão escutando ouvir. Esse... ah, pai, fechou já o vidro agora. Aí como é que tá. Ajeitando o tempo pra chover. Tava marcando mesmo chuva. Eu até nem vi quantos milímetros que é pra hoje, mano. Aí de noite nós já vemos quantos milímetros que choveu. Mas vem chuva e vou. Vamos ver se vai dar pra nós lidar aqui. Tem uns milho sacado ali.
E aqui tá uma. Tirei umas tabuinhas aí, umas pranchas da torre de eucalipto que veio pra mim. Tinha umas toras grossas, eu tirei umas tabuinhas pra aquela, eu tiro uma ali pra mostrar pra vocês. Sobrei na serra. Ajeitemos aqui também. Tirei aquele adubo que tá aqui, joguei pra cima. Mas agora a gente vai guardar essa carreta aqui também. Pra não molhar tanto, o trator vai ficar no tempo daí. E vamos ver se vai dar tempo nós lidar com esse bag aqui. Moer esse tanto de bag já dá pra tratar os cavalos por uns dias. E daí depois nós começamos a lidar com esse outro aí. Nós temos que fazer o expurgo e pro caruncho. Vamos ver. Como é que tá? Abrir aqui uma espiga pra vocês verem. Olha aí como tá, tem espiga bem cranchada. Mas tem espiga bem boa, hein? Dá tempo ainda de dar uma controlada boa, hein, nos carunchos. E não perder tanto pro caruncho. Mas é isso aí, pessoal. Vamos moer esse resto que tem uma rastoeira aqui. Eu rastoei aqui agora esses dias um tanto, hein? Ali tem a espiga mais graúda. E aqui é uma rastoeira moer. Esse daqui. Mas fechou o tempo agora. Fechou o tempo, hein? Não sei se vai dar pra moer bem agora. Fechou o tempo e tá. E chovendo. Agora já moeu a carreta aí, ficar no tempo, né? Agora veio a chuva mesmo e tapou. Vamos ver quantos milímetros que vai chover. Deus ajuda que venha. Caramba, é só a chuva. Deixou uns ventos agora. Vamos. Vamos precisar de chuva, mas que venha caramba. Agora já moeu a carreta. O pai da carreta já não tá muito bom, né? Eu tirei pra fora aqui o trator pra ficar bom de espaço pro menino dar. Agora não vou me moer. Aí já foi de fazer enxurrada. Começando a enxurrada agora. E engrossou a chuva agora. Vai indo enxurrado. O terreno tá, agora tá seco aí os últimos dias. Faz chuvão assim forte é. Que nem assim na lavoura, que nem se vira a lavoura do milho ali agora. Pouca gente tem que fazer erosão. Agora já sentou a terra um tanto lá. Vamos dar chuva vai caindo assim daí. Maré gavar que a terra vai. Só vai descendo assim pra terra, né? Assim já vai bastante enxurrado. Aí. Vamos ver quantos milímetros que vai dar essa pancada de chuva. Porque der uma passada ali, eu vou dar uma iata. Já moímos uma quantia de milho. Moer esse resto ali. E daí se der tempo hoje. Enlonar isso dali e colocar as pastilhas. Só deixar preparar já um tanto para o cavalo, né? E passou a chuva. Tá? Já deu uma limpada agora. Mas vamos continuar o serviço. Hein?
Feito mais uma vez o tratamento para caruncho, um gastoxim, esse produto aqui, é 3 pastilhas que vem por sachê, nesse monte aqui de milho que está nos bags, eu coloquei 3 sachê, 9 pastilhas que deu, só que aqui estava bem atacado agora de caruncho, né? Igual eu falei para vocês, já tinha que ter feito antes, quem tá acompanhando o canal e viu a primeira vez que eu fiz. E daí foi passando e a correria do serviçado aí e acabei que não fiz. Mas eu já tinha que ter feito antes, né? Agora já tem bastante espiga boa ali, mas também tem bastante espiga ali que os carunchos já judiaram bastante. Daí tem, setando no bag aqui, não tá tão carunchado. Até que esse daqui eu sequei na estufa ali. Não se vê quase caruncho. E eu tava falando pro pai ali pra nós. Pra que dia desses que é o rolão que fizemos. Pegar esses e fazer já um tanto de quirera e de fubá. Já pra moer ali, por causa de estar carunchando e de guardar. Colocar nos bags. Daí coloquei essas grades aqui pra cachorrada e não trepar por cima. Daí vou deixar agora. Aí mais ou menos, acho que uns 3, 4 dias abafar. 120 horas que tá pedindo na recomendação. Deixa abafado, daí tem milho que pra fora sem fazer o tratamento pra ir tratando a secreção. Mas ele não deixa residual nenhum no milho. O produto é só um gás mesmo. Põe ali a pastilha e solta o gás dele, o que tiver de aí de caruncho ele já vai pegar. E assim a areia fica bem tampada, daí não escapa nada. E a lona também eu comprei. Já comprei essa lona aí. Só pra mim fazer o tratamento nos milho. E daí aí com certeza depois na safra eu vou usar ela pra cobrir fumo, né? Mas ela aqui ainda ficou com 2 camadas de lona. Ficou bem fechado. Não tem cheiro nenhum do produto. Ele é bom que se aproveita bem, faz bem o efeito. Vai limpar esses carunchos. E nos próximos dias, quando eu desenlonar, eu mostro pra vocês. O que eu moí mesmo ali no triturador tinha bastante caruncho. Vou ver quantos milímetros que choveu ali. Faltou um golinho pra 35 milímetros. A chuva é bem boa, né? Mas é isso aí, pessoal, encerrando mais um vídeo por aqui. E agradeço a todos vocês aí pelo apoio que estão dando pro canal, inscrevendo no canal, deixando seu joinha, comentando, compartilhando nossos vídeos. Isso aí é muito importante pro canal estar alcançando mais pessoas. E graças a Deus veio uma chuva abençoada, karma. Só agradecer a Deus e tal. Tinha previsão, cedo eu tava indo pra cidade de Irati, ali tinha previsão de temporal aqui pra nossa região, aqui no Paraná. Mas graças a Deus veio bem karma, chuva boa. E agora para os próximos dias eu tenho que... Eu ia passar ali um inseticida pé por pé. Mas agora acho que eu vou passar um produto no meio da linha ali, que deu nós carpimos, que nem vocês viram ali. Agora tem que passar um produto no meio da linha ali para manter limpo, senão não mais dá com dia. Tem que ser bolhar a carpinha de volta. Mas acho que agora eu consigo controlar com o herbicida. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.